Tiraria quem no projeto que você entrar? Eu já tô aqui, pô. Então alguém tem que sair, irmão. Quem? Eu já saiu, né? Quem? Saiu 2 YouTube aí. Quem? Que isso, Falou que saiu cara? 2 YouTube? Saiu ninguém, porra. Falou que saiu 2 rabiola? O JB falou, saiu 2 rabiola. Foi o caralho. Dois YouTube atrás de você. Olha lá, o chat se escondendo. Tem 2 rabiola aí que já foi embora. Os caras achando que tinha. Ele pensou que os caras tinham ido no banheiro, mano. Não, ele pensou que já tinha viajado, pegado avião, já tava no Brasil, cara. Ei! Tem 2 rabiola aí pra sair. Tem 2 rabiola aí, youtubers pra sair. E então nós aí, né? Quem falou foi o JP. JP olhou pra ele, deu 2 piscadas de olho. Ele, quem foi os 2 rabiola que saiu? Ele que falou. Os caras atrás dele ouvindo, né? Pô, essa foi foda. Vamos comer, pô. Tem 2 rabiola aí do YouTube, eles... Saiu. Os caras atrás dele,